Um scorezito. Sei que não morreu não, filho. Donatinho! Receba! Era 3, era 4, fi. Jurava que era 4, mano. Peguei o China, tudinho, fi. O China, tô falando agora. Esse BR joga muito! Joga muito! Joga muito, muito, muito. É muito bom, muito bom. Só bora, só bora, só bora! Vamos dar uma parada aqui no prédio. Caraca, os malucos montaram uma estratégia ali, galera, no prédio. Vou parar bem aqui pra ver se a gente pega a visão. Olha os caras vazando. Que isso, tropa? Tu tá doido? Esse capa aí, galera. Vou chegar perto ali, que senão minha munição não vai aguentar não, essa brincadeira toda aqui. Aí deixei o cara assustado ali, bicho. Cadê você, neném? Você tá essa molotov, quer ver, família? Seria, seria. Melhor. Errei, já tá tudo certo. Watch out! Tô erradão. Receba que é de graça, tá? Receba que é free. Receba também. Você tá maluco, parceiro? Aqui é a zona do bizarro, cara. É a zona do bizarro atacando novamente. Aqui não para, mano. É uma zona atrás da outra. Opa, meu direito ouviu um.
Ah, posso. Não carregou meu M4, vocês acreditam, mano? Mas eu perdi o time ali da pressão que eu tinha dado nos caras, velho. Faz uma gaizinha presente. Como assim, bizarrão? Como tu fez isso, bizarro? Explica pra gente aí. Eu acho que você está fazendo coisas diferentes aí, cara. Por que você fez isso, bizarro? Do nada. Não sei, galera. Não sei. É extinto alienígena, rapaziada, que fala. Não sei explicar. Só acontece. Sumiu. Oxi, o cara sumiu ali no bagulho, filho. Instinto alienígena, galera. Não tem instinto saiyajin? Pois é. É a mesma coisa. Só muda a nomenclatura. 26 alienígenas na partida. Onde que eles estão? A safe tá pequena até, rapaziada. Opa, tem carro, tem carro. Quantos são? Será que é só um? Caraca, é quatro! Corre, bizarro! É quatro, bizarro! Tem costelita, tem costelita. Pô, não dá não, tem cara coxa, velho. Se fosse esses cara coxa, eu levava esses cara tudinho, mano. Ah, esse cara controlou minha vida, mano. Tomar no Tobias, velho. Perdi um wipe aqui, galera. Eu levava mesmo, mano, ali. Não tava difícil de levar, não. Eu acho, né? Safado.
Tem muito cara assim aleatório perdido aqui, galera. De besta, tá? Tu é doido, é se vira nos 90 aqui, filho. Tu é doido, é muita gente, filho. É muita onda, tá entendendo? Não para. Dá de marcar essa posição aqui? Vamos marcar ela então. Vamos estudar o cenário, família. Vamos estudar o cenário aqui que tá diferente. Um telhadinho. Receba. Receba que é free. Receba que é free. Receba que é free. Bora puxar de tigre e puxar a posição segura, né? E a gente sabe que tem muitas najas aí observando a gente aqui nos arredores de Enagel. Então a gente tem que se ligar, né, mano? Se demorar muito pra... Opa, já vi cara ali naquelas casas ali. Aquelas casas ali eu já vi, gente. Aqui não tá safe. Tem um bug aqui na frente. Bugzinho. Bugzinho fez a bota, trouxe o bugzinho pra mim. Tem cara ali também, deitado. É o bait, né, família? É o bait. Tava todo mundo me observando já. Tá maluco, pai? É guerra. Amarrado, senhor. Ele vai todo mal. Ainda não. Ainda tinha o salinho ali, tá só no mutuco ele, por isso que ele atirou. Vem, sapato, fica me marcando, é o cachorro. Será que era só ele que tava me atirando? Acho que não, hein. Acho que não era só ele me atirando, não. O bug já foi estourado, né? Então bora se reposicionar de novo. Peguei o carinha ali. Boa. Agora eu peguei a informação visual, mano. Não peguei a informação do cara da esquerda. Ele tá safe? Watch out. Se pegar o carro é brau, hein? Pegou o carro é brau. Pegou o carro é pra cacheta. Safezinha boa, safezinha boa. Achou alguém? Tá de Thompson passando. Nossa. Não entendi. Ah, porque a safe fechou pra ele também. Tá se resguardando, tá certo. Já vi um dentro do skipper de madeira.
Será que é eu contar três, tropa? Vou fazer aquela famosa, cara. Aquela famosa beitada. A famosa beitada violenta. Ele já me viu. É um cachorro, mano. Cara, já me viu esse cachorro, vai ser vergonha. Só que a posição aqui é muito ruim pra pegar a visão, velho. Tem concentração nesse momento. Nossa, moleque, que azar, maluco! Não bateu naquela paçoca pequenininha que ela trava até tanque, velho. Aquela paçoca do capeta, velho. Mano do céu, pegava os caras fácil, velho. Principalmente o que eu já tinha nocado, que é, o cara tava rilando lá, bobeando ainda, cara. Não, velho, eu não acredito, galera. We are memories.